Agora chega o momento de colocarmos o pó no cartucho. Nós recomendamos pesar a carcaça vazia e ir completando com pó. Neste cartucho, a quantidade correta é de 150 gramas. Com um pano umedecido em álcool isopropílico, nós vamos limpar o local onde será colocado o lacre. Depois que aplicar o lacre, com uma chave pressionamos o lacre para vedar. Neste momento vamos colocar a régua auxiliar. Com uma fita dupla face cole um dos lados na régua e fixe no mesmo local de onde foi retirado. Do mesmo jeito que está sendo feito no vídeo. Feito isso, basta colocar a régua de dosagem que deve ser fixada com os mesmos parafusos e calços. Agora vamos montar o rolo magnético e depois parafusar as laterais do cartucho. Quando terminar esse processo, coloque um pouco de pó para podermos fazer o teste de impressão. Em seguida, una as duas partes do cartucho e coloque os pinos.
Para finalizar, é só substituir o chip. Esperamos que tenham gostado desta videoaula. Para informações sobre os maquinários basta acessar www.mastering.com.br.